Rádio Azul 2682 para as funções. Vento 1900 graus, 120 nós, ajuste do altímetro 1015, temperatura 34 graus. Não copiei a temperatura. Acima do 2745, temperatura 34 graus. Quanto possível, mais coordenação para Salvador, nível 80. Azul 2688, vai para o consciente, entra em contato C2.
tá 3356. Podia confirmar 3365. E a coordenação, Fox Barbareco. Autorizado direto Águila, o Fox Barbareco. Meu Fox 9 Bereco está autorizado direto ao Remig, está presente. Meu número, Mark. Ele está aqui, 8, 1, 2, 3, 4.